E aí, Tufik? Como é que você tá, meu rei? Quem que é o outro ali? O de lá do fundo? Acho que é americano. Será? E aí, como é que vocês estão? Tô tranquilo, hein? Opa! Então, a parada que eu tava trocando ideia com. Na verdade, deixa eu pegar e dar uma geral aqui, que eles estão meio que boiando aqui. Ah, tá, tranquilo. Molecada, a questão é simples. O Tufik, ele veio meter o louco aqui na gente. Na verdade, não meteu o louco, mas veio conversar a respeito sobre. Praticamente, ele faz uns serviços aí à parte, se é que você me entende. Que serviço à parte? Ele trabalha com as pessoas erradas. Saca? Oi? Oi? Entendeu? Ele trabalha com as pessoas Então, é erradas. venda de umas peças aí, entendeu? Entendi. Venda de. Umas peças que dispara. E aí, Tô assim. entendendo. Agora eu tô entendendo direito, é Nerf, Como eu. né? Isso, como eu tava trocando ideia com ele, entendeu? É assim. ADK, entendeu? Tem dois lados, o lado limpo e o lado sujo, né? E assim. Tem os preços das armas, tudo, mas pô, a gente tem diversos clientes aí, diversas parcerias, entendeu? A questão é É, simples, Ronaldinho. e aí a Eu gente podia acho. fechar um negocinho da hora, então, entendeu? Eu Com acho, vocês aí. ô bruxo, eu É acho um que, precinho tipo assim, bacana. você E eu deveria. também tô interessado em entrar pra Drift King aí, entendeu? Que é uma parada que eu Estão me curti muito escutando? a ideia Alô? de vocês Tamo, aí, tamo, entende? tamo, tamo. E aí eu tava interessado, entendeu? Tá me ouvindo, Tufik? Aí. Ouvi vocês agora. Tá ouvindo? Tô Tá me ouvindo, ouvindo. Tufik? Tô. O que vocês acham? Tufik, o bruxo, eu acho o seguinte, mano. Tu não Porque assim, pode. a gente abriu agora, né? A partir de amanhã a gente tá funcionando 100%, né? Sim. Mas o que que você traria pra gente de peça aí? Então, é porque a gente, no caso, tinha que fabricar, entendeu? O que eu posso trazer agora de imediato pra vocês são pistolas. Entendi. Duas, no caso. Porque a gente tem o nosso farm de aço, entendeu? E aí a gente tinha que, por exemplo, se o senhor passar alguma encomenda aí, a gente vai lá e fabrica, entendeu? Entendi, mas Entendi. qualquer tipo de coisa que a gente precisar, vocês trabalham. Isso. Só que no caso, assim, aqui na cidade, a gente só fabrica arma. A gente é a única pessoa da cidade que fabrica arma. No caso, a máfia. Tem a motoclube que vende as balas, entendeu? Entendi. Então você compra com a gente as balas, as armas no caso, e compra as balas com o motoclube. Entendi. Você não consegue um pacotinho com isso tudo já incluído, não? Então, é meio difícil, entendeu? Porque no caso a gente ia ter que comprar bala com a motoclube, entendeu? Ô bruxo, Entendi. Fala. tu não quer que eu cuido dessa parte ruim da nossa concessionária? Porque tu tem que manter a imagem de bom moço porque você é o bruxo, velho. Tu tem que. Você é A o dono, né? concessionária. Você é o que faz a concessionária ter a fama, entende? Pra mim, como eu Parece não que eu tenho vim. nada. Também parece que tá com um probleminha na garganta, coitado. Eita Acho que caramba. foi na festa hoje. Se você estiver precisando de umas aulas de drift também, eu sou. Já ganhei uns 3 mundiais de drift aí. Copa Pistão? Isso. Entendeu? Sei mandar uns drifts do louco, hein? Vai, manda aí então, vamos ver. Com esse carro aqui mesmo, pesadão? Oi! Vou mandar ali na BR, calma aí, deixa eu só comprar a mochila aqui. Só vai. Ó. Saquei, saquei, saquei. Entendeu? Entendeu? Quem que será que ganha? Tu ou o Ronaldinho? Ah, Ronaldinho, o carro dele anda, pelo menos. Ah, não sei, né? Tem que ver. depois a gente tem que fazer uma competiçãozinha, pô. É que eu acho que se você pegar. Bom, isso aí é uma escolha tua, né? Você pegar e querer virar lá mecânico, mas eu acho que você ia ficar muito melhor comigo se fosse da máfia mesmo. Por quê? Que é manter os contatos e a gente ia poder unir força, né, mano? Aí eu vou ter que conhecer outra pessoa. Entendi. Então, Sacou? a parada, se for ajudar vocês a DK, entendeu? Eu posso ficar de boa na máfia. Porque não é um emprego que paga mal, entende? Entendeu? Mas assim, tô pensando em uma outra parada, saca? Que os entendedores entenderão. Entendeu? Entendeu? Eu já vou pegar a pistola aqui. Bom que você conhece já o lugar do nosso QG. baú aqui. Rapaz. Pode entrar aqui? Pode, claro.
casa é sua, meu rei. Cara, o que deu na mão? São uns computadores de hacker aí, que tem uns mentes espertas na nossa gangue. Caramba! Dá problema eu estar aqui não, tem certeza? Não, pô, você é da casa, pô, pode chegar. Relaxa. Entendi. E aqui, ó, é onde a gente faz a... Faz a arma. Aqui, Jesus Maria José. Se liga. Deixa eu só pegar aqui, ó. Usar... Ai, foi uma... Puta caramba, que papo é esse? Você vai me passar mesmo? desculpa. Vou pegar aqui. Ui, aqui tem um... Mano, olha, aqui tem uma sniper. Aqui tem uns canos de M4. Meu Deus do céu. Olha como fazer eu arma aqui, os caras. Fala pra mim. Já equipa essa daí que eu já vou te dar outra. Eu tô sem mochila. Ih, rapaz, vamos lá comprar então, de boa. Acho que não tem como eu te dar essa mochila, não. Pera aí. Eita. Né, gente? Um é que eu só tenho bala de Glock, ele entendeu? Se eu tivesse uma bala de 5.7, eu lançava na sua. Não, sem zoar, tem problema não. Manda aí de novo, vamos ver. Aí, tá aqui, ó. Agora foi. Aí equipa ela e aí eu já te dou a outra. E aí a gente, lá na DK tem baú, tem um lugar de você colocar as paradinhas. Se tiver, a gente já vai pra lá, correndo lá pra... Porque se os canas pegar isso daí... Vai dar B.O. E aonde que eu guardo isso aqui, normalmente? Aí, ó. Então, você pode guardar no seu carro, normalmente... isso aí toda... não tá dando pra pegar aí não, hein? Não, tranquilo, vamos lá pra DK então. Normalmente toda organização tem um baú, entendeu? Depois, se vocês quiserem trocar uma ideia com o prefeito da cidade aí... Entendi. Ele colocar um lugarzinho pra vocês poderem colocar as coisas de vocês aí, entendeu? Saquei. Peça de carro, no caso, se eles mancham, né, então... Monstro. Tá, eu dou a outra aqui pro Ronaldinho? Então, pode dar pra pessoal aí. Saquei. Mas, mano, novamente, velho, muito prazer de conhecer vocês aí, entendeu? Que isso, tá suave, meu truta, tamo junto. Espero que a gente fortaleça essa aliança, hein? É como eu te disse, meu truta, se você quiser entrar lá na concessionária, tá de portas abertas. A gente pega e dá um jeitinho lá. Sim, eu já troquei uma ideia com o chefe da máfia aqui no caso. E aí ele que permitiu eu tá dando essas pistolas pra vocês aí. Ah, entendi. Eu pedi pra ele, né, ele permitiu, falou que eram umas bem-vindas, umas sinal de bem-vindas aí, entendeu? Monstro. Então ele permitiu aí. E claro, mano, vocês vão sempre, mesmo se eu não estiver lá, eu troco ideia com o pessoal lá é meu amigo, entendeu? Então, em relação a isso daí, você pode ficar despreocupado. É, mas é aquela coisa, né? Quando você tá lá dentro, o pessoal te respeita. Quando sai, já é meio caminho, né? Será que vão te dar o mesmo tratamento depois que você sair? Deixa eu te perguntar, em relação ao pessoal da Yakuza aí, você quer já trocar uma ideia com eles ali, se tiver alguém ali? Não, pode deixar eles quietos, porque por enquanto, é o que eu falei, não me sinto com tanta vontade assim com eles, tá ligado? Preciso descobrir ainda o que aconteceu ali no bagulho da festa aqui. Então tranquilo, entregues meu rei. Bom, tamo junto então, meu truta. Deixa eu te falar, você não tem nenhum carro mesmo não? Não tenho nada, tá suave. Sua garganta é só chegar aqui que ela buga. Ah é? Deixa eu te falar, vou te dar um carrinho então, só pra você guardar essas paradas aí pra não ficar na... Você ficar Não, tá suave. Ali a gente tem tem um baúzinho ali do perigo. Ah, tem? Fica tranquilo. Ah, então, mas tem uma pistola comigo aqui. Você não quer guardar essa pistola lá não e eu te dou essa aqui pra você guardar lá também? Pra não ficar... Que você tem aí nessa mochila? Ah, eu só tenho a pistola. Passa a mochila então pra mim. Deixa eu ver aqui. Como é que tira a mochila? Vixi. Não, pô, eu te dou o carro, relaxa, calma aí. É o baratinho, pô. Então tá, pode ser.
Aí, ó. Te vende ele por R$1, hein? Fechou. Aí, ó. Cola aí. Só você puxar ele aí e já guarda os bagulhos no porta-malas pra facilitar. É sempre bom, por exemplo, você ter suas coisas, colocar, por exemplo, se você quiser comprar uma Amarok, entendeu? É um tipo de carro que tem bastante espaço no porta-mala. Então é da hora pra você colocar suas próprias coisas, entendeu? Tem um baú da DK, beleza, mas é bom você ter suas próprias, entendi, suas próprias coisas, entendeu? Deixa eu colocar aqui no baú, viu? Aí já tá no baú, hein, meu rei. Você aperta, você sabe como é que abre? Lógico. E aquele cara ali? Olha lá, olha lá. Aonde? Já deixa ela na mão, a gente vai precisar, tá ali dentro, ó. Folgadão, ó. Ele aí, ó. Toma, ó. Quer trocar ideia com você ali, ó. Tá dando pra guardar, não? Não tô conseguindo guardar, não. Ih, rapaz. Fala aí, meu truta. Opa, irmão. Tudo bom? Prazer? Prazer. Perguntar. Fala como comigo. Desmanchar esse carro aí? Desmanchar? Esse? Meu truta, tem como você trazer ele amanhã de Narnia? Porque hoje não tá funcionando nada aqui, não. Ah, demorou então. Guarda ele aí, bem seguro, hein? Demorou, vou tentar deixar ele lá na favela lá. Demorou, é nóis. É nóis, irmão. Se cuida, pelo amor de Deus. É nóis. Os caras são muito loucos, velho. É G aqui pra pegar e tirar e desmanchar aí. Pra quê? Pra destrancar? Pra destrancar. E? L. Ah. Como é que é seu nome mesmo? Que eu fico confundindo toda hora o nome de vocês, hein? É Cisne, meu truta. Ah, tá. Cisne. Tranquilo. Então, meu rei. Vou ter que dar uma saída aqui. Mas amanhã a gente troca uma ideia. Amanhã você vai estar na cidade de que horas aí, mais ou menos? Ah, não faço ideia, viu, meu truta? Mas logo menos. Certeza. Preciso fazer bastante parada aqui, mano. Tranquilo, então. Se você tiver precisando de qualquer ajuda aí nas paradas aí, vocês... Pode me ligar aí, que eu tô online na cidade direta, hein. Tamo junto, Dufique. Se cuida, hein, meu truta. É nóis. Demorou. Boa noite, Cisne. Tamo junto, mano. Boa noite. Obrigadão pela força aí, mano. Esse cara aí é muito suspeito, hein, molecada. Muito, muito suspeito. Deu dois bagulho ali pra gente, beleza. Vou dar um bizu ali. Muito, muito suspeito.